foto de... Hunter, é, mano, você posta foto de toalha no WhatsApp, velho. O que você tá fazendo na sua vida, mano? Dá licença, morre. Gostou, morre, mano, morre, seu merda. Tá de chato, caralho. É que eu mato, tipo, quando eu mato dois, eu tenho que já recarregar. Porra. Nossa. Gastando 35 pavos pra duas pessoas é pesado, velho. Você tá usando rapid fire? Você tá vesgo, mano? Filho da puta. Mano, você parece um, mano, uma topeira, mano. Você é muito feio, moleque. Cala a boca. Ô, Thiago, Ghost, vou mandar foto pra vocês. Mano, o cara tem o olho pra fora, é cego, usa 10 graus no óculos. Mano, ele pegou o cabelo do saco e colou na cabeça, mano. Ah, moleque, olha seu cabelo de viado, mano. O Amazing faz chapinha. Tá trocando bem, Ghost, eu acho. Vamos rodar, cara. Também, mano, com esses olhões bugalhados dele aí, velho. Cala a boca, filho da puta. Aê, filho da puta! Meu Deus, mano. Tá dando... O cara fica dando challenge, cara. Fica dando o quê? Challenge, velho. Eu também dou, bro. Cabana, mo... Nossa! Acho que eu não devia ter escolhido o Ghost, Gal. Ah, vai tomar no cu! Um tiro, não me dá TK. Não fui eu. Tá certo, foi não, relaxa. Fatal tá pinto, viado, vai tomar no cu. Tem que ser o Amazing, o lixo do Amazing, deu nem um tiro. O cara deu 3 tiros, Gal, o cara deu 3 tiros. Não que você não saiba, não foi isso que eu quis dizer. Foi isso que ele quis dizer, velho. Foi isso que ele quis dizer, ele tá tentando disfarçar, velho. Tirou. Pedra morto. Morto, morto. É, perdemos esse aqui. Beleza. É, acabou. Que pariu. Acabou, mano. Vamos lá. Tá porra. Boa, que retiro o que eu disse. Vale, acabou não. Boa. Jogaram fino agora o final. Você é louco, mano. Cut horrível. Dois frente. Peguei um, tem mais um. Peguei outro. Ah, meu Deus, minha mira é horrível, peguei. What the hell, velho? Caralho, vocês estão o quê? Tá brisando, irmão? Quer ver o caso? Você isso? Faz, não. Faz o ace, faz o ace, faz o ace. Não precisa desse esforço, não, mano. Puxou você aí. Mas aí... Boa. Horrível! Não, é do bordelo. Acho que não. É do bordelo, é do bordelo. Eu tô indo na esquerda. No meio. É muito de bom. Minas. Não neidei ninguém sino, velho. Tá porra, é a... Merda. Toma. Recuou. Um tiro aqui comigo, sino. Ah, ele voltou, velho. São dois. Ah, mano, troca. Tem mais um. Boa. Mata esse cara, pelo amor de Deus! Boa, eu acho que é outro assim, não acho. Vamos lá do outro. Graças a Deus! Mano, que round foi esse, véi? Olha, infelizmente não fiquei 0-6. Desculpa aí, time. Aí, volta a base. Droga. Bora, dá pra salvar. Me respeita, moleque! Respeita o Wolves, caralho. Pai do game, mano. Já voltei fazendo a famosa cap. Estendi fatal. Nossa! Tem da facada isso aí, então. É, literalmente. Ô, louco! O cara mete o louco, baby, mano. Matei, 2 mano. HP, velho. 2, 1, 2. Tem 2 HP, viado. Mano? Caralho, que porra! Um morto, só tem escada agora, viado. Que pira! Mano. Quem tá dando kill pra ele, mano? Eu pra caralho. Ô, Ghost, seu cu! Isso. Não, tá vindo fundo. Quem foi o filho da. Vai tomar no cu, Fatal! não. Ó, quer apostar quanto que ele vai matar eu? Que porra, Fatal!